Baymax. Oh, this isn't for you. At least, not until we're done. Riku! Is it you? Why do you look like that? Looks are deceiving, but the heart? You know that it's me. I know Riku wouldn't do this! Not without a good reason! A reason? When did that ever matter? We've been trying to one-up each other since we were kids. What? Listen to him, Sora! The coat means he's with Organization 13. And that means he's not really Riku. Smarter than you look. We defeated Ansem and Xehanort, every last one of them. But still, they all came back anyway, right? So, maybe this Riku came back too, from the time when Ansem possessed him. Yeah, from the past! What? How? Unlike a certain wizard you know, I had to play by the rules to travel through time, which meant leaving my body behind. Huh? I know about this. But you have a body. Xehanort's heart left his body in order to voyage back through time. He needed to tell his younger self of the great plans he had in store. There in the past, his heart stayed and waited out the years until you and I came along. Xehanort's heart possessed me and became Ansem, the first adversary you faced. The rest of him, the piece he left behind, took the name Xemnas and created the first organization. It was all a part of a larger plan to bring Xehanort into contact with the right hearts, enough of them to form the real Organization 13. They could come from anywhere, anywhen. Just as long as he had the right vessels at hand to place their hearts in. Vessels? Replicas! That's right. The replica program was a success. We are as real as people. Then pack up and leave! What are you still doing here? To see if we can recreate a heart from Data. What? Sorry. Did we steal your idea? That walking balloon over there has a heart. At least that's the nonsense I'm supposed to believe. There are hearts all around us. You only have to see them for them to become real. Where'd you get that? That's my chip. I made it. Oh, well, I'm sorry about that. But I promise, I'll put it right back where I found it. What do you mean? I think I'll be getting back to work now. Wait! No! We gotta stop him! Guys! Huh? You are all suffering from acute exhaustion. I recommend rest. Yeah, you're right. Let's regroup. Come on, guys! What's with all the long faces? Did you forget that we won?! Fred... not now. Huh? His name is Riku? And you know him? Yeah. Well, I know him. That man is a fake!
The fake ones with Organization 13, our arch-nemesis. Okay, but how'd he get Hero's chip? And what did he mean about an experiment? And what do they want? He said they're trying to recreate a heart from Data. But I don't know what they really want. None of us do. These guys, they show up, and instead of fighting fair and square, they go for the heart and say things to try and get under your skin. They're cowards. And now they're doing it to you, too. It's our fault. No, this could be good. That chip might finally be able to give me some answers. You said that you made it, right? Yeah, this Baymax, he's actually the second model. No offense. I am a robot. I cannot be offended. It's a long story. But the first Baymax and the chip I made vanished into another dimension, along with the microbots. The chip's back. So the first Baymax might be back too. Hero. Those who suffer a loss require support from friends and loved ones. What was that? I don't know. Guys, let's go on. Why are you snooping around? That would be none of your concern. Overstep, and darkness will consume you again. What an interesting thing to say. I shall do anything I please. As should you. Oh, I intend to. Who's he? Friend of yours? Yes, though I could not tell you from when. A Malévola sabe de tudo, vocês viram? Ela falou assim, não posso dizer de quando. Ela sabe que o Zerra Norte-Mexe com viagem no tempo. E em teoria ela conhece o Zerra Norte, acho que desde o Birth by Sleep, né? Eu posso estar enganado, mas acho que sim. Ou até, quem sabe, desde muito antes. Assim, não sei dizer ao certo, né? Talvez os jogos de celular, os jogos mobile, até mostrem a Malévola tendo interação com Zerra Norte ainda antes. Eu não sei se sim ou se não. Pô, estou parando para analisar aqui a garagem. Tem um drone ali, tem várias coisas aqui, né? Várias referências aqui que eu nunca tinha, assim, parado para ficar observando. Já tirei foto daquele emblema da sorte do Mickey. Eu acho, se eu não tô enganado, a gente tá chegando ao fim do mundo. Acho que a gente tá bem próximo de finalizar. E vocês percebam, né? Aquele Rico falso, ele tem os olhos amarelos. É uma característica de quem foi tomado pela escuridão, que tá do lado do Mestre Zerra Norte, né? Assim, eu vou falar com todos eles antes de seguir, mas eu acho que realmente estamos chegando ao fim. Someone has to stand up and protect the city, and that someone is us. San Francisco needs us. Oh yeah! I smell the last boss! Tá vendo? O Fred já entregou aqui. Eu tinha falado que a gente tava chegando ao fim e ele foi e falou mesmo. Can that really be the same thing we fought before? The data indicates that we face the same enemy as before. However, unknown factors could alter the outcome. Dá pra falar com o Donald? Não, nem com o Pateta.
Então faz o seguinte, eu vou salvar o jogo mais uma vez e a gente avança. Vamos avançar pra esse fim de mundo aí. E legal, né? Fazia bastante tempo, se a gente parar pra analisar, que a Malévola e o Bafo não apareciam. Faz bastante tempo mesmo, se eu não tô enganado. E finalmente eles estão reaparecendo aí em cenas. Ok, você está pronto para lutar com os cubos? Sim. Hope it's learned some new tricks. Yeah, now it's gotta face all of us. That's right. Freddy want to destroy! Our probability of success is... You don't have to crunch the numbers, Baymax. It's not the sum of our parts. It's the sum of our hearts. Yeah! Which adds up to what? Show me. Almost there. What? This pile of junk collected the data we needed. The terror of being attacked without warning. The despair of having no place to run. The longing for vengeance. A heart's more than that! It's working together! Why wasn't it something funny? Trusting friends. In every heart, there's hope! Yeah. Yes! You're right. Huh? That's why I made sure our creation fought you. Now the data contains a complete heart. A heart made from conflict? That can't be real! What was it you said? I only have to see it for it to become real. So, let's see it. First, we need a vessel. What's going on? Another dark cube form? Doesn't look as bad as the last one. It could be a trick. Usually is. We can stop it! Yeah! Wait! That's Baymax. What? Huh? No way! B-Max. Don't bother. This puppet has lost his heart. He won't wake up. He's not a puppet! B-Max is like my family. Please, give me back my friend! Yes. Huh? I did promise I'd put this back where I found it. But there's one piece missing. Sora, you're the one who's going to complete this heart. Yeah, right! You can't have a heart without sadness, without loss. You see, you're going to destroy Hiro's friend, right in front of him. Wait! Oh, no. Hiro! Hiro, tell us, what should we do?
Baymax means everything to me. But that chip isn't who he is. I already made this mistake once before. Tadashi wouldn't want there to be a Baymax that hurts people. Sora, he has to be stopped. Okay. Help Gogo and the others. You can leave this guy to us. Thank you. Oh, ow! Oh no! Sora, take Baymax. Okay, Baymax! I am ready, Sora. Assim, o Sora tá se divertindo a beça, né? A verdade é essa, ele tá podendo voar toda hora com o Baymax. Estamos fazendo várias coisas aí. Essa batalha aqui, eu lembro que quando eu joguei eu achei muito interessante. Ela... assim, ela é meio que uma batalha aérea, sabe? Eu tenho que jogar esses cubos aqui de volta. Reparem que eles vêm vermelhos e ficam azuis, ou seja, eles vêm do mal e viram do bem quando eu bato neles. Assim, é uma batalha muito bacana, vocês vão ver aí. E torcer pra que eu consiga passar, não tô com nível tão alto com o Sora. Vou torcer pra que seja forte o suficiente, assim, pra ser possível passar. Ah, eu tenho que desviar disso aqui, né? Eu tava achando que era aqueles cubos lá que dá pra gente bater, mas não. É meio que acertar o local que a gente não vai ser atingido, sabe? Tem mistério não. Pronto, consegui bater. Aí vocês observem que ali no B, se eu apertar B, tem um tal spray curativo, que é o equivalente a usar poção ou usar magia de cura. Aqui a gente fica impossibilitado enquanto a gente está em cima do Baymax, controlando o Baymax, com o Baymax. A gente fica impossibilitado de usar magias. Então assim, eu sou obrigado a, quando eu quiser curar, a usar aquela habilidade ali com B. Poxa, tá tenso, hein? Isso é uma coisa que eu não lembrava, que demorava esse tempo todo, né, a gente voando. E assim, não tem nem muito o que dizer, né? Vocês lembram quando eu tinha falado que o primeiro Baymax, ele havia sido derrotado no fim do primeiro filme e tudo mais? Era justamente por isso. Eu quis dar essa informação pra vocês porque eu sabia que ia acontecer isso, que ele ia voltar. E acabou que o Hiro tava certo, né, da teoria dele de que se o Chip voltou, ele poderia ter voltado também. E sim, ele voltou. E agora com mais e mais dados de programações, assim, ruins. É por isso que ele tá agindo assim, com maldade, assim, perante a gente. E assim, visualmente falando, ele ficou bem maneiro, né? Ele ficou legal, esse visual dele aí, ó. Assim, o visual é maneiro, né? Pena que ele tá do mal. Vamos lá, vou tentar chegar nele aqui, apesar de que eu lembro que essa batalha aqui foi bem difícil. E olhem que eu joguei a batalha estando bem upado, imagina agora, né? Acho que vai ser bem complicado passar isso aqui. Eu não posso usar foco, eu não posso usar nada, eu só posso usar a batida, sabe? Eu só posso bater e às vezes usar o triângulo quando o jogo me permite. Então isso vai ser muito complicado, eu não posso ficar usando toda vez o B, que é a cura, que é o spray curativo, ó, porque ele fica sem poder usar às vezes. Então assim, é uma batalha complicada mesmo, né? Ah, tô custando pra conseguir bater nele. Não chega perto. Pronto. É mais uma batalha daquele estilo. Batalha de paciência, sabe? Esperar o momento certo pra fazer as coisas. Seria basicamente isso. Bom, a gente abre brecha. De ver que tem uma brecha pra bater, bate. Viu que não tem brecha pra bater? Foge.
É isso. Tô precisando encher a vida? Fico afastado. E a gente vai indo. Até que eu já tô chegando até a metade, né? Até que tô mandando bem, nesse sentido. Achei que eu ia pior. Mas felizmente eu tô conseguindo bater bastante nele. Eu acho que muito do porquê eu tô mirando nele, sabe? Como eu tô mirado nele, tô com a mira sobre ele. Eu tô conseguindo meio que bater bastante. Ó, consegui de novo. Agora, se o spray não voltar, o spray curativo não voltar, eu vou perder. Olha minha vida como é que dá. Olha como é que demora pra voltar o spray. É isso que é complicado. Ó, voltou. Boa. E é um spray mesmo, vocês viram? O Baymax, ele vira o spray pra trás e joga no soro. É engraçado, né? Poxa, tá difícil bater nele agora. Que isso? Ficou tunado agora? Ficou mais forte do nada? Pronto, pancada aérea. Complicado. Pode ser impressão minha, talvez ele fique a mesma coisa do início ao fim da batalha, mas ele parece mais forte agora. Será que eu não tô conseguindo bater direito? Olha esse efeito aí que ficou em volta dele, vocês viram que legal? Parece até uma Arluxa. Pronto, bate mais, hein. Tamo no caminho, tá valendo. Bate, Baymax. Fica parado não, meu filho. Ou bate ou perde, né? Basicamente isso. Poxa, tô bem satisfeito que a gente tá chegando aí na... Já estamos bem próximos da última barra. E teoricamente eu mandei bem, né? Não tive tanta dificuldade assim, não. Claro que eu costumo até dar falta de sorte quando eu falo esse tipo de coisa, mas tô arriscando aqui. Tô contando que eu vou passar assim. Bate, Baymax, isso! Será que vai dar pra passar, pessoal? Acho que vai ficar muito perto, hein? Ou senão a gente vai passar. Não passamos? Ah, agora foi. Boa. Guys, Hero. So, did we stop him? Safety mode kicks in if he's put under too much stress. So, he's probably just in stasis. We'll have to destroy the chip if we want to be certain. But... Are you sure? Yeah, dude. You don't need to go that far. Maybe we can find another way. Mm-mm. It's the right thing to do. Tadashi would have done the same thing.
But Hero, isn't that Baymax's heart? That's okay. Baymax is here. I should be the one. Ow? Hello, I am Baymax, your personal healthcare companion. Thanks. Do you think I can take one of them with me? No, no. Come on. No. Who's gonna repair him? Just one of them. Come on. Please. He's my personal healthcare companion. É, pessoal, olhem, nem acredito, mas finalmente eu finalizei esse mundo aqui. Eu pude regravar esses episódios aí pra vocês no canal. Dessa vez a versão de PC, a versão toda traduzida. E a partir desse ponto vai ser muito legal, porque eu nunca joguei. Eu não sei o que vai acontecer, vai ter tudo inédito pra mim, então a partir desse ponto vai ser... A série vai voltar a ser a minha primeira experiência com o jogo. Realmente, assim, tô muito animado, sabe, pra ver o que vai acontecer no fim. Se, de fato, o Zerra Norte vai conseguir juntar os 13 receptáculos dele. Se nós vamos conseguir resgatar a Aqua. O próprio Ventus. Então, assim, é... Causa ansiedade, sabe? Realmente, eu tô bem ansioso pra ver o que vai acontecer. Tô bem animado pra gravar os próximos vídeos. É bem provável que os vídeos saiam... assim, bastante rápido, com bastante frequência. Eu realmente quero terminar bastante esse jogo, quero ver o que vai acontecer. E outra coisa, vocês podem esperar a série também da DLC, tá? A ideia é que após o término aqui do modo principal, do modo história, eu vá jogar a DLC de imediato. E a DLC também contém a tradução, as legendas, tudo em português, tá? Bem, é isso. Voltamos aqui pra garagem. Tá dizendo assim, ó. Você desbloqueou um novo recurso da caçada fúlgida. Converse com seus amigos na cidade pra testar suas habilidades. Mas olha, foi aqui que eu tinha terminado o vídeo da época lá que eu joguei no PlayStation 4. Não sei o que vai acontecer a partir de agora. Agradeço demais a todos aí que esperaram pela série aqui no canal. Muita gente deve ter esperado. Agradeço a todos que... tiveram esse voto de confiança, né, de esperar no canal, de esperar para assistir a esse jogo traduzido aqui no canal. Agradeço a todos também que estão esperando para assistir a DLC, que conforme eu disse para vocês, vai ter série aqui no canal também. E assim, conto bastante com o like de todos vocês, ajudem a série, ajudem o canal, continuem apoiando o canal para que ele chegue cada vez mais longe. E até o próximo vídeo com coisas inéditas, conforme eu disse para vocês. Vai ser tudo novidade pra mim, né?